Olá, você vai assistir a partir de agora o lançamento dos modelos 2015 da SsangYong, a concessionária que fica aqui no Alto de São Manuel. São carros de luxo, carros belíssimos e já estão expostos para o público classe A comprar para 2015. A gente vai iniciar falando sobre a linha Corando Executivo, que é um carro 4x4, um carro a diesel, né? Um carro muito bem, um carro luxuoso com design italiano. Então ele tem todo o diferencial no mercado. O nosso público é um público classe A, né? E ele, o Corando Executivo, ele tem uma diferença dos outros Corando, né? Porque a gente tem ele GL, GLS e Executivo. Vem também a nossa outra linha, que é a Hexton. É a nossa top das top. É um carro de 7 lugares, né? O nosso carro a diesel, comparando com os outros carros de mercado, ele tem todo o diferencial em questão de conforto. Também é um carro 4x4, né, com pneus aros 18. Então, ele veio, a parte interna dele veio toda modernizada, né. O modelo antigo eram 4 airbags, agora são 6. Em sequência, a gente vem com a nossa caminhonete, né, que é um carro que se usa também, além de ser na zona rural, também na cidade. Ela é uma caminhonete, mas também se torna um carro de luxo, né, de passeio, também 4x4. A diesel e com a mesma linha de economia. Se mostrando que o nosso carro top, a Hexton, que é o que eu falei anterior, ele é uma tecnologia toda da Mercedes. Em sequência da caminhonete, nós vamos ver o Corando GLS, que é o mais básico, né, que ele vem um carro também na parte italiana, design todo italiano, pneu aro 18, que antes ele vinha aro 16. A parte externa dele veio toda modernizada, que quem tem o carro SsangYong jamais vai querer sair dele, né? Além da questão do conforto, da modernidade, que a SsangYong ela vem cada vez mais trabalhando a tecnologia. E realmente está aqui provado hoje que os carros chegaram e estão aqui na loja, mostrando que a SsangYong está preparada para 2015. A SsangYong vem com toda a força e como um prêmio, eu acho que nada melhor do que essa concessão, que foi um presente para a gente.